Eu ia achar uma briga muito chata. Eu lá fora assistindo Big Brother, eu ia achar chato. Mas você não me ouviu. Eu te ouvi lá no quarto. A briga dele com a Juliette, eu acho que é chato. Bobeira. Eu lá fora, eu ia falar que briga boba é essa. Ou briga direito, é ou não briga. Eu ouvi você lá. Você, e eu falei pra você o seguinte: que você tá dizendo a mesma coisa que ela, ela também é uma coisa que você.